Em um dos últimos vídeos aqui no canal, eu falei um pouco sobre as principais etapas do desenho, que vão da ideia e ou inspiração até a finalização do desenho. E no vídeo de hoje eu quero falar um pouco mais sobre uma dessas etapas, que é o esboço. E sendo um pouco mais específico, eu quero te mostrar quatro maneiras de fazer o esboço, beleza? Então, bora lá! Antes de mais nada, é importante falar que não existe uma técnica única para esboço. O que existe são várias técnicas e que funcionam melhor ou pior de acordo com o tipo de desenho que você quer fazer. Bugou com o que eu falei? Calma que eu vou explicar. Imagine então que você queira desenhar um guarda-roupas. Qual é a forma mais fácil de desenhar ele? Simples, utilizando formas geométricas. Até porque, na maioria das vezes, o guarda-roupa ele vai ter um formato mais quadrado, mais retangular. Ah, mas não existem outras maneiras de desenhar um guarda-roupa? E sim, existem. Mas a mais simples é com formas geométricas. Agora, imagine que você queira desenhar um personagem. Você pode desenhar esse personagem utilizando formas geométricas? Pode, só que essa não é nem de longe a forma mais simples de você fazer isso, beleza? Então esses foram dois exemplos que eu dei só para você entender um pouco mais isso que eu falei de uma técnica que funciona melhor ou pior de acordo com o tipo de desenho, beleza? Então, vamos às quatro maneiras de fazer um esboço. E a primeira maneira de fazer um esboço é justamente utilizando as formas geométricas. Sim, formas geométricas. E se você me acompanha aqui há um tempo, sabe o quanto eu falo sobre isso, e não é à toa. Até porque essa é a maneira mais simples e amigável para um iniciante começar no desenho. Além, é claro, de ajudar muito na hora que você vai aprender os fundamentos do desenho, principalmente luz e sombra e perspectiva. Outro ponto interessante de desenhar com formas geométricas é que você pode simplificar praticamente tudo à sua volta utilizando formas geométricas básicas, como triângulos, quadrados, retângulos, círculos e por aí vai. Ah, mas é chato ficar desenhando com formas geométricas. E sim, é bem chato, mas eu posso te garantir, por experiência própria, que você ter que reaprender o básico quando você já tá lá na frente no desenho é ainda mais chato. Principalmente se você tiver adquirido certos vícios, certos hábitos que são ruins na hora de desenhar. Aí é quase uma tortura. Agora, se você quer desenhar personagens, por exemplo, existem maneiras melhores do que formas geométricas. E um belo exemplo disso é o método Loomis, que é uma das técnicas mais utilizadas para desenhar personagens, beleza? E um ponto interessante sobre essa técnica, que ela é uma técnica bem completa, ou seja, ela é uma técnica que se você começar a estudar a fundo, você vai aprender não só a desenhar personagens, mas também a como desenhar eles em perspectiva, nas proporções corretas e entendendo melhor a anatomia, além de outras coisas que você vai conseguir aprender estudando o método Loomis. Mas vale lembrar que o método Loomis não é a única forma de você desenhar personagens. Você pode utilizar, por exemplo, o desenho gestual, e que de forma bem resumida é uma maneira de você conseguir fazer o desenho de uma maneira mais fluida, sem ficar aquela coisa engessada, sem vida, e também conseguindo capturar o movimento do personagem. É uma técnica que funciona muito bem para desenhar personagens, mas não é muito indicada para iniciantes. Isso porque ela é uma técnica que você precisa ter um pouco mais de base para conseguir utilizar. Ou seja, ela é uma técnica para quando você já estiver com um domínio de proporções, anatomia e perspectiva. Porque aí sim você vai conseguir realmente aproveitar todos os benefícios do desenho gestual. Ah, mas eu quero desenhar utilizando o desenho gestual. Beleza, sem problemas. Mas depois, quando você tiver que reaprender os conceitos básicos do desenho, não diga que eu não avisei. Por fim, temos a última maneira de esboçar, que é utilizando o desenho contínuo.
e que também não tem muita regra. Você consegue desenhar qualquer coisa praticamente, isso porque é uma técnica bem simples. A única coisa que você precisa fazer é colocar o lápis sobre a folha e ir rabiscando, preferencialmente sem tirar o lápis da folha. Assim, você consegue em poucos segundos dar o formato inicial daquilo que você quer desenhar. Porém, assim como o desenho gestual, essa é uma técnica que você precisa ter um pouco mais de base para conseguir utilizar, beleza? Bom, então essas foram algumas das maneiras que você pode utilizar para esboçar. Se você conhece mais alguma, deixe aqui nos comentários. E aí, quem sabe eu não faço um vídeo falando um pouco mais sobre ela, beleza? E se você gostou desse vídeo, comente aqui embaixo o que você achou, deixe o seu like e se inscreva no canal, beleza? Então, até a próxima!